Tudo indica que amanhã nós teremos a votação do veto e provavelmente esse veto será mantido aqui no Senado. Como o projeto originalmente foi elaborado aqui no Senado, a manutenção do veto dispensa, inclusive, a votação na Câmara dos Deputados. Mas há a busca de um entendimento para que se possa apresentar um projeto em regime de urgência que feche um pouco mais as possibilidades de criação de novos municípios e, ao mesmo tempo, possa direcionar mais para a região norte e a região nordeste a possibilidade de ampliação do número de cidades.